Gente, beleza? Ó, aqui tá muito frio na chácara, nós estamos hospedados, passou uma semana. Aí, acendei uma fogueira aqui para aquecer mais, que tá muito frio aqui, muito mesmo. Tá com quantas blusas, vô? Eu tô com 2 blusas. Eu tô com 5. Com 2 blusas eu tô. Então, essa fogueira aqui vai ajudar a aquecer mais, porque tá muito frio mesmo. Muito frio, quer ver? Observe aí. Quantos graus você acha? Não sei. Deve estar uns 10. Aqui fora deve estar uns 10, 12 graus. Muito frio. Que é pra quem gosta de coisa gelada, É. frio. Agora para quem gosta de frio, então é isso aí. Olha aí, curto aí pra ir.